I like to cook on the Big Green Egg. Why? It's impressive and everything turns out great on the Big Green Egg. If you don't have one, you got to go to Wassey's Meat Market and get a Big Green Egg. They have the lowest prices in the country. They also have all the accessories. They even have a classroom set up to teach you all the basic techniques on the Big Green Egg and advanced techniques on the Big Green Egg. When you get the Big Green Egg from Wassey's Meat Market, there's a lifetime guarantee. So check them out. It's Wassey's Meat Market. Check them out on Instagram or just go to their website, wasseysmeatmarket.com in Melbourne on Wickham Road. It's Wassey's Meat Market. No dia 18 de junho de 1976, o Departamento de Polícia de Sacramento atendeu a um chamado sobre arrombamento de uma casa e estupro de uma jovem. Até o final daquele ano, 10 ataques haviam ocorrido no total. Todos foram atribuídos a apenas um estuprador em série, que a mídia havia apelidado de o estuprador da área leste. Os detetives não demoraram para notar o modus operandi do estuprador, mas mantiveram a informação em segredo. Eles não queriam causar pânico na população e, além disso, não queriam alertar o estuprador de que a polícia estava atrás dele. Mas em novembro de 1976, a comunidade começou a tomar conhecimento de que um violento predador em série andava pela área. O Departamento de Polícia de Sacramento participou de uma reunião em uma escola local. A intenção era falar sobre a prevenção de crimes em geral, mas quando os participantes questionaram os rumores sobre os estupros, a polícia foi forçada a confirmar que havia um estuprador em série foragido. A polícia ficou chocada com a natureza descarada dos ataques e o planejamento meticuloso do estuprador. O criminoso se moveu pela comunidade com precisão militar e parecia sempre saber onde a polícia estava. Será que ele tinha um rádio da polícia? Informantes? Ou apenas teve sorte? Ele não sentia medo. Seu nível de ousadia raramente era visto em investigações criminais. E ele havia apenas começado. No final de 1976, a polícia de Sacramento estava lidando com uma onda de pânico que tomava conta da cidade. Com o passar do tempo, as notícias sobre o estuprador da área leste inundavam os bairros. Maridos, namorados, pais e irmãos instruíam as mulheres sobre autodefesa e davam a elas facas e armas de fogo. Alguns começaram a colocar grades nas janelas. Os rumores estavam saindo do controle. Alguns sugeriam que o estuprador da área leste atacava a cada hora, e outros afirmavam que ele quebrava portas e derrubava janelas. Mas na realidade, poucas vítimas o ouviram até que ele já estivesse dentro de casa. A polícia teve que enfrentar uma enxurrada constante de ligações da comunidade, que questionavam a veracidade das alegações. Pais instruíram suas filhas sobre segurança pessoal, e famílias criaram planos de emergência. Mas alguns questionaram quais informações eram necessárias para repassar as crianças. Uma mãe disse, abre aspas, "O que devo dizer às crianças? Não quero aumentar o medo, mas talvez eu deva ser mais aberta. Não sei que detalhes posso informar." Fecha aspas. Quando outra moradora estava limpando a garagem e pensando sobre as histórias do estuprador da área leste, ela ficou com tanto medo que correu para dentro de casa e pegou uma arma. Depois disso, ela incentivou outras mulheres da vizinhança a participar de um encontro, para que pudessem discutir maneiras de como se proteger e prestar mais atenção em qualquer um na vizinhança que estivesse agindo de forma estranha. Poucos homens compareciam nos encontros iniciais. Uma das organizadoras disse o seguinte, abre aspas, "Como o tema estupro foi mantido sob sigilo por muito tempo, nossos homens não souberam lidar com isso quando começou a acontecer perto da gente. Eles sempre ouviram que nenhuma mulher é realmente estuprada. Mas as mulheres estão assustadas por aqui. Realmente assustadas. Todas estão paranoicas.
vamos informar os nossos homens. Esperamos que eles venham às reuniões, sintam o medo das mulheres e nos ajudem. Talvez, quando o estuprador perceber que não vamos ser aterrorizadas, que vamos reunir nossos homens e enfrentá-lo, se Deus quiser, ele vai pensar muito antes de atacar outra mulher. Fecha aspas. Em 1976, muitos moradores nem sequer trancavam as portas. Mas isso mudou. Lojas davam descontos em fechaduras para incentivar as pessoas a possuir um melhor sistema de segurança. Vizinhos se ofereciam para trocar as fechaduras das casas de mulheres que moravam sozinhas, e as pessoas passaram a conhecer um pouco mais os seus vizinhos. Mas muitas pessoas em Sacramento ainda estavam completamente alheias ao estuprador da área leste. Uma clínica de terapia pós-traumática para casos de estupro foi formada em Sacramento e provou ser um refúgio de valor inestimável para as vítimas deste estuprador e de outros casos. Em 1976, a polícia de Sacramento investigou mais de 300 casos de estupro. A maioria foi cometida por conhecidos, não estranhos, durante a noite. A polícia estimava que havia pelo menos o dobro de casos não relatados. A clínica era um lugar onde as vítimas e suas famílias podiam buscar ajuda, conforto e ter as suas perguntas respondidas, não importando o quão pessoais elas fossem. Algo que elas sentiam que nem sempre a polícia era capaz de fornecer. A população estava ciente da existência do estuprador da madrugada e também do estuprador do amanhecer. Naturalmente, eles se questionaram se os estupradores eram a mesma pessoa, especialmente considerando que o estuprador da madrugada havia atacado apenas alguns meses antes do estuprador da área leste. Mas nessa altura, os detetives já haviam identificado esses dois estupradores. Nenhuma prisão havia sido feita até então, mas ambos estavam sob vigilância. Portanto, os detetives sabiam que o estuprador da área leste era, na verdade, um terceiro criminoso, sem relação com os anteriores. E no início de 1977, o criminoso estava prestes a mudar de patamar. A força-tarefa estava ocupada fazendo anúncios sobre o criminoso, conduzindo entrevistas e monitorando os suspeitos. O FBI solicitou que fosse apresentado um relatório. Os federais queriam que esse suspeito fosse capturado, pois toda a polícia sabia que, caso não fosse, provavelmente a situação iria piorar. O capitão Stan colocou o detetive Shelby em contato com o escritório de segurança da companhia telefônica Pacific Bell. O plano era providenciar um rastreamento nas linhas telefônicas de duas das vítimas. O rastreamento seria capaz de determinar a origem da chamada recebida, mas somente se o receptor pudesse manter na linha a pessoa que realizou a chamada por um determinado tempo. O rastreamento foi implantado, mas o estuprador da área leste não ligou para nenhuma das vítimas novamente. Shelby e Daly continuaram a parceria junto às reuniões da comunidade, que agora eram realizadas regularmente. Eles compareceram para dar suporte e responder às perguntas do público, que estava assustado e confuso. Em uma dessas reuniões, Shelby e Daly posicionaram outros policiais do lado de fora, a pé e em veículos. A polícia sabia que alguns criminosos gostavam de ter contato com a investigação, até mesmo se colocando nas buscas e participando de eventos como as reuniões municipais. Devido a este cerco, várias pessoas que se encaixavam com as descrições do estuprador foram paradas e interrogadas. A polícia selecionou alguns suspeitos para serem analisados mais profundamente. Mas isso não resultou em nenhuma prisão. O modus operandi do estuprador da área leste agora estava ficando cada vez mais conhecido. Ele passava bastante tempo espreitando um bairro e fazendo reconhecimento da região, e provavelmente tinha várias vítimas potenciais em cada área. Ele não fazia trotes apenas para seu alvo principal, mas também para os vizinhos. Às vezes, antes dos ataques, quando os moradores não estavam presentes, ele invadia a casa da vítima ou outra da vizinhança. Depois, aguardava o melhor momento para agir. O fato de o estuprador ter selecionado muitas de suas vítimas quando estavam sozinhas em casa demonstrava o nível de vigilância que ele praticava. Parecia que ele sempre estava um passo adiante, ouvindo conversas ou telefonemas realizados pelas vítimas para saber que estariam sozinhas.
Nas outras invasões, é que nenhum estupro ou tentativa de estupro havia sido cometido, apenas coisas de pouco valor foram remexidas ou roubadas das casas. Nos primeiros 10 ataques, quase nada de valor foi levado das vítimas. Acreditava-se que saquear a casa era apenas um método para criar mais medo. Ou ele poderia ter usado isso para tirar uma pausa e se preparar para estuprar novamente. Além do evidente elemento sexual dos ataques, o controle também parecia ser um fator importante para o estuprador da área leste. Ele era muito bom em controlar totalmente a situação. Quando poucos casos saíram do planejado, ele demonstrou não saber lidar com as circunstâncias. Os 10 ataques de 1976 foram realizados em 3 bairros. 4 em Rancho Córdova, 2 em Citrus Heights e 4 em Carmichael. Olhando o mapa, é possível ver que os ataques 2 e 7 em Del Dayo, que é uma área dentro de Carmichael, estão muito próximos dos ataques 1, 3, 6 e 8 em Rancho Córdova. Estes bairros são separados pelo Rio American. Ainda no mapa, na direção norte, é possível notar que os locais onde ocorreram os ataques 4 e 10 em Carmichael e os ataques 5 e 9 em Citrus Heights também estão muito próximos. Portanto, embora tecnicamente sejam 3 bairros diferentes, os ataques ocorreram em 2 áreas muito próximas. O ataque número 11 abriu o ano de 1977 e também foi o primeiro a ser executado um pouco mais a oeste. O agressor não tinha ido muito longe dos locais dos outros ataques. Ele ainda estava margeando o Rio American, em uma área chamada Glenbrook, situada a oeste de Rancho Córdova, na entrada sul da ponte da Watt Avenue. Desde janeiro de 1977, os residentes de Glenbrook começaram a notar um jovem vagando pelo bairro. Em plena luz do dia, um homem foi visto saindo de um quintal. Quando questionado sobre o que estava fazendo, ele disse tranquilamente que estava apenas utilizando um atalho. Em outro dia, no mesmo bairro, um homem com uma descrição semelhante foi visto agachado nos arbustos de outro quintal. No dia 12 de janeiro, um residente da mesma rua e que havia recentemente sofrido uma invasão, viu um homem espiando pela janela de seu vizinho. O morador tossiu alto o suficiente para que o suspeito soubesse que ele estava lá. O suspeito então olhou para ele e se afastou tranquilamente. Naquela noite, uma mulher que morava na mesma rua estava saindo de casa quando viu um homem atravessando o jardim. Ao avistá-la, o suspeito saiu correndo. Na noite seguinte, quando ela foi até a varanda para acender a luz, descobriu que alguém havia removido a lâmpada do bocal. Algumas pessoas viram um veículo azul estacionado naquela vizinhança, com um jovem sentado no banco do motorista. Ninguém reconheceu o carro, tampouco o jovem. Todas as descrições do suspeito eram semelhantes. Tinha menos de 30 anos, magro e musculoso, entre 1,76m e 1,82m de altura, aproximadamente 77 quilos, e sempre era visto usando tênis. Uma pessoa havia notado uma tatuagem no seu braço direito, e duas o descreveram com um corte de cabelo elegante, estilo anos 50, penteado para o lado. Até aquele momento, nenhum desses avistamentos havia sido relatado à polícia. É possível que os moradores ainda não soubessem que existia um estuprador da área leste, ou que eles pensassem que seu bairro estava seguro. Mas na realidade, não estava. Caso 11. 19 de janeiro de 1977. Quarta-feira, 8:30 da noite. Glenbrook, College Greens. Por volta das 8:30 da noite da quarta-feira, dia 19 de janeiro de 1977, uma mulher e seu filho viram um homem caminhar da rua para o quintal de sua casa em Glenbrook. A mulher foi até a janela dos fundos para ver o que ele queria fazer. O homem começou a encará-la e saiu em disparada, pulando a cerca em direção ao quintal vizinho. Seu cabelo era castanho claro e bem penteado. Ele vestia calças escuras e uma jaqueta. A mulher disse que se ele não tivesse pulado a cerca daquele jeito, não teria visto problema com o homem no seu quintal, pois ele parecia ser alguém da vizinhança e não um suspeito.
Apenas algumas horas depois, em uma casa próxima, uma mulher de 25 anos, que era secretária no Capitólio do Estado, acordou com uma lanterna acesa em seus olhos e uma faca em sua garganta. Ela não costumava ficar sozinha em casa, mas seu marido estava viajando a negócios. O estuprador da área leste quebrou o vidro da janela do seu quintal, enfiou a mão, removeu a trava e entrou na casa discretamente. Sem fazer barulho, ele cortou uns cabos elétricos e os escondeu no bolso. Em seguida, cortou a linha telefônica. A princípio, com a lanterna em seu rosto, a mulher não conseguia enxergar nada. Assim como nos ataques anteriores, ele disse sussurrando entre os dentes: "Fique quieta, eu não vou te machucar. Tudo que eu quero é o seu dinheiro. Me dê o dinheiro e eu vou embora." O invasor afastou a lanterna para tirar um cabo elétrico do bolso, e a mulher viu que ele usava uma máscara, luvas e roupas escuras. As outras descrições eram idênticas aos dos ataques anteriores. Ele amarrou as mãos dela atrás das costas e a vendou com uma bandana. A mulher estava grávida de 5 meses. Ela o ouviu sair do quarto e começar a vasculhar a casa. Ele abriu a gaveta de cima da cozinha e mexeu nos talheres. O invasor voltou para o quarto e, em seguida, a mulher ouviu um barulho de um frasco de lubrificante sendo apertado. Ele então a estuprou. Como nos ataques anteriores, ele saiu do quarto, continuou a vasculhar a casa, depois voltou e a estuprou novamente. Em um dado momento, quando estava na cozinha, ele começou a comer. O invasor permaneceu no local por 4 horas, e então a casa ficou em silêncio. A vítima ouviu o barulho do carro dela sendo ligado e saindo da garagem. O estuprador havia ido embora. A vítima conseguiu se libertar dos cabos elétricos e, após perceber que sua linha telefônica havia sido cortada, correu para a casa dos vizinhos para pedir ajuda. Ao comparecer à cena, a polícia logo percebeu que o estuprador tinha feito algo inédito desta vez. Os investigadores encontraram várias facas que ele retirou da cozinha, quebrou as lâminas e as deixou na sala. Como nos ataques anteriores, ele havia roubado dinheiro. Desta vez, ele roubou também algumas joias sem muito valor, um relógio digital e, usando uma tesoura, recortou a vítima de uma foto em que ela estava com seu marido. Às 5 horas da tarde daquele dia, o carro da última vítima foi encontrado a apenas alguns quarteirões de distância de sua casa, estacionado em frente a um complexo de apartamentos. A chave do veículo nunca foi encontrada. Pegadas de tênis foram descobertas no lado do motorista. Este local se mostrava parecido ao dos ataques anteriores. Continha espaços livres ao redor do Parque Glenbrook, trilhas por trás dos diques e ficava próximo à ciclovia ao longo do Rio American. Essas trilhas e espaços abertos tornavam a exploração em Glenbrook mais fácil, e assim, o criminoso poderia passar despercebido. Logo atrás da última casa invadida, havia um corredor com imensas torres de energia elétrica. Essencialmente, era uma faixa de terra permanentemente sem ocupação, que ele poderia caminhar livremente até o Rio American, e então pegar uma trilha e chegar à ponte da Watt Avenue. A polícia montou mais uma força-tarefa, sabendo que a atuação do estuprador da área leste ainda não tinha chegado ao fim. A essa altura, havia 2 departamentos trabalhando no caso, significando que mais olhos estavam à espreita e mais investigadores analisavam a quantidade crescente de informações. Naquele dia, o jornal Sacramento Bee noticiou o ataque número 11. Os residentes de Glenbrook ficaram assustados ao saber que o estuprador da área leste havia agido em seu bairro. Caso 12, 24 de janeiro de 1977, segunda-feira, 3 da manhã, Primrose Drive, Citrus Heights, Califórnia. Nas primeiras horas da segunda-feira, dia 24 de janeiro de 1977, uma jovem que vivia sozinha foi para a cama um pouco depois da meia-noite. Ela morava em Citrus Heights, um pouco a leste dos ataques anteriores.
Mais cedo, naquele mesmo dia, ela convidou alguns amigos para uma pequena festa em casa. Ela havia vendido a propriedade e pensou que essa festa seria uma boa oportunidade para comemorar antes de preparar a mudança. Ela acordou com alguém puxando seus braços para trás das costas. Ela gritava e chutava para tentar afastá-lo, mas não adiantou nada, pois o invasor a segurava com força. Ele se aproximou e, novamente, sussurrando entre os dentes, disse: "Grite de novo e eu te mato." Ela sentiu algo afiado contra o seu pescoço. Desta vez, ele não usava uma faca, mas um picador de gelo. O agressor vendou e amarrou a vítima, que perdeu a sensibilidade nas mãos quase instantaneamente. Tentar lutar só piorou a situação. Ele entrava e saía do quarto, estuprando-a várias vezes e vasculhando a casa entre os abusos. Em certo momento, ele desamarrou as cordas que prendiam a vítima e as colocou no bolso, apenas para puxar outras feitas de um material diferente e amarrá-la de novo. O agressor chamou a vítima pelo nome mais de uma vez, mas ela estava convencida de que ele tinha visto o nome dela em alguma correspondência dentro da casa. Ela não acreditava que o estuprador realmente a conhecia. Algumas coisas ficaram gravadas na mente da vítima. Ela disse que o estuprador tinha um odor particularmente forte e desagradável. O pênis dele era excepcionalmente pequeno, e ele usou uma quantidade excessiva de lubrificante. O agressor a abusava verbalmente e, quando fazia uma pergunta à vítima, ele a mandava calar a boca, enquanto ela tentava responder. Por fim, o estuprador da área leste parou de vasculhar a casa e tudo ficou em silêncio. A vítima esperou por um tempo até perceber que ele havia partido. Ela conseguiu se libertar e sair da sala. Como ele não cortou a linha telefônica, ela foi capaz de ligar para a polícia. A vítima descreveu o estuprador da área leste como tendo entre 30 e 40 anos, mas a polícia duvidou disso, visto que o palpite foi baseado apenas no corpo e na voz. Então, os detetives mantiveram as investigações com as características descritas pelas vítimas anteriores. Os detetives encontraram duas latas de cerveja vazias no balcão da cozinha, que também não pertenciam à vítima. As latas foram encontradas perto de um pedaço de queijo mordido, onde marcas de dentes podiam ser vistas. A mulher confirmou que o queijo não estava lá quando ela foi se deitar. Como esse caso estava de volta à jurisdição do detetive Shelby, ele decidiu chamar o cão farejador novamente. O cão rastreou o cheiro do estuprador, começando pela casa da vítima e passando por duas esquinas até a calçada da escola primária local. Naquela época, a força-tarefa na qual o detetive Shelby participava tinha três suspeitos principais, incluindo Art Pinkton. Os policiais os vigiaram e conseguiram confirmar que nenhum dos suspeitos havia saído de casa na noite do último ataque. O forte odor corporal relatado pela última vítima levou os investigadores a se perguntarem se o estuprador tinha um trabalho fisicamente intenso durante o dia. A polícia discutiu sobre a possibilidade do suspeito atuar com construção, pelo fato de possuir habilidade para abrir portas e janelas com facilidade e também devido às botas que ele usava nos ataques. Além disso, até aquele momento, todas as casas que foram alvo de ataques estavam à venda ou situadas perto de casas à venda ou em reforma. Os investigadores consideravam também possíveis ligações do suspeito com a área militar ou com a área médica. Mas eram apenas suposições. Não havia nenhuma evidência sólida que o ligasse a alguma dessas atividades. Quanto às evidências forenses, até aquele momento a polícia tinha somente duas impressões digitais coletadas no ataque número 7. Os investigadores souberam que o grupo sanguíneo dele não poderia ser confirmado, por ele não ser um secretor. Mas, se o curativo encontrado na cena do ataque número 10 pertencesse a ele, seria possível determinar que o grupo sanguíneo do suspeito era do tipo A. Porém, os investigadores não podiam provar que o curativo havia sido utilizado por ele. As descrições físicas do suspeito eram claras em alguns aspectos como altura, peso, porte físico e o tamanho dos sapatos,
mas a polícia sabia pouco sobre suas características faciais. Em raras ocasiões em que o rosto dele foi visto, os relatos eram conflitantes ou confusos. Isso poderia ter sido causado por ele ter mudado o estilo do corte do cabelo, mas era impossível saber com certeza. Durante as investigações na vizinhança deste último ataque, os detetives conversaram com dois meninos que moravam na mesma rua da vítima. Os meninos iam e voltavam da escola juntos todos os dias. Em 3 dos 4 dias anteriores, eles haviam caminhado até o final da rua e, bem na esquina onde ficava a escola, notaram um veículo de cor escura estacionado. Havia um homem sozinho sentado no banco do motorista. Todas as vezes que os meninos passavam, o motorista se virava e olhava para baixo como se estivesse fazendo algo. Quando o detetive Shelby se dirigiu ao local que os meninos citaram, ele notou que a vista daquele ponto até a casa da vítima era direta e nítida, conseguindo inclusive ver a placa de venda no jardim. Shelby estava convencido de que os meninos tinham visto o estuprador da área leste. O detetive pediu autorização aos pais dos garotos para submetê-los a uma sessão de hipnose, na esperança de que pudessem fornecer uma descrição facial. Os pais concordaram a princípio, mas depois mudaram de ideia. Desenhistas começaram a produzir retratos falados a partir dos relatos das testemunhas, que viram o suspeito na vizinhança. Mas inicialmente, nenhum foi divulgado à imprensa. No dia seguinte, 25 de janeiro de 1977, em um telefonema feito para a emissora de televisão KXTV de Sacramento, o interlocutor informou o suposto nome do estuprador da área leste. O nome foi investigado, mas nenhuma conexão foi encontrada. Uma mulher conversou com os detetives Shelby Daly e afirmou que um homem em um carro estava a perseguindo. Ela conseguiu anotar a placa e os detetives foram até o apartamento do dono do veículo. Quando questionado, o homem admitiu que a perseguia e que inclusive anotou a placa do veículo dela e se dirigiu até o departamento de trânsito para obter seu nome e endereço. A polícia pouco podia fazer nesse caso, a não ser colocar esse homem em sua lista de vigilância. Levaria mais 13 anos, até 1990, para que o ato de perseguir alguém passasse a ser criminalizado no estado da Califórnia, que foi o primeiro dos estados americanos a introduzir esta lei. E até 1993, todos os outros estados haviam seguido o exemplo, reconhecendo a necessidade de implementar o que ficou conhecido como The Stalking Law. Mas na década de 70, os stalkers eram praticamente livres para fazer o que quisessem. A polícia só podia fazer algo a respeito quando alguém era ferido fisicamente. Foi só em 1994 que a Lei de Proteção à Privacidade do Motorista foi introduzida, impedindo que pessoas, após pagarem alguns dólares, acessassem a base de dados do Departamento de Trânsito para obter qualquer nome e endereço. Poucos dias depois de conversarem com este stalker confesso, os detetives foram chamados a uma loja do bairro. Um cliente havia encontrado um envelope branco na calçada, que estava cheio de fotos recortadas de carteiras de motoristas. Todas eram de mulheres, de diferentes idades e etnias. Os detetives focaram a atenção nisso, pois sabiam que o estuprador da área leste frequentemente roubava as carteiras de motorista das vítimas. Mas nenhuma impressão digital foi encontrada nas fotos, e sem nenhuma informação sobre qualquer uma das mulheres, as investigações não seguiram adiante. Com duas forças-tarefas investigando o caso do estuprador da área leste, ambas tinham um acordo com os departamentos de polícia, que caso uma delas recebesse uma ligação relacionada às investigações, notificariam o outro departamento com urgência. Todos os policiais envolvidos nas investigações deste caso trabalharam dia e noite, e muitas vezes fora do expediente, fazendo o que podiam para solucioná-lo. O detetive Shelby sabia o quão perto estava de capturar o estuprador da área leste e tinha certeza que já tinha visto o suspeito antes, tendo possivelmente cruzado com ele ou que ele havia escapado por uma questão de segundos. O tenente Root disse que Shelby era provavelmente o membro mais dedicado e ativo da força-tarefa. Naquela época,
dois investigadores da polícia da cidade de Visalia visitaram a delegacia e se ofereceram para ajudar. Eles estiveram envolvidos na investigação do caso do saqueador de Visalia, ligado a mais de 90 invasões a domicílios entre 1974 e 75. Visalia fica a pouco mais de 320 quilômetros ao sul de Sacramento, no meio do caminho entre Sacramento e Los Angeles. O detetive Shelby tomou ciência sobre o caso do saqueador de Visalia enquanto analisava os arquivos dos então chamados estupradores da madrugada e do amanhecer. A polícia havia procurado semelhanças entre os casos e analisado alguns suspeitos. O saqueador de Visalia, inesperadamente, interrompeu seus crimes em dezembro de 1975. Embora ele tenha saqueado mais de 90 casas, permaneceu fora do radar, principalmente da mídia, já que raramente roubava algo de valor e, na maior parte das invasões, nunca havia machucado alguém fisicamente. Mas isso mudou em 11 de setembro de 1975. Ele invadiu uma casa e tentou sequestrar uma adolescente que estava deitada na cama. Enquanto ele a arrastava para fora, o pai saiu em defesa da menina, mas o saqueador de Visalia o matou com um tiro. Alguns meses depois, o detetive William McGowan abordou um homem suspeito. O homem sacou uma arma, atirou no detetive e escapou. McGowan não morreu, porque a bala atingiu sua lanterna e salvou sua vida. Mas os crimes do saqueador de Visalia pararam desde aquele dia. Ele nunca mais foi ligado a outra invasão ou ataque, e também nunca foi identificado. O primeiro ataque do estuprador da área leste havia ocorrido 6 meses após a última atuação do saqueador de Visalia. O local ficava distante 3 horas ao norte, em Sacramento. Em 1977, ficou claro que havia algumas semelhanças entre ambos os criminosos, e alguns detetives suspeitaram que se tratava do mesmo homem. Ambos possuíam características físicas semelhantes, como altura, agilidade, e eram descritos como homens brancos, em boa forma física e por volta dos 20 anos. Além disso, o modus operandi do saqueador de Visalia era similar ao do estuprador da área leste. Nenhum deles havia roubado nada de muito valor das casas que invadiram. Ambos eram conhecidos por portar armas de fogo e carregar um porrete, e invadiam as casas no meio da noite, com os moradores dentro. Quando os detetives de Visalia chegaram a Sacramento, foram bem recepcionados junto à investigação. Porém, essa decisão dividiu as forças-tarefas, devido ao fato de que alguns investigadores, incluindo o detetive Shelby, estavam inflexíveis em acreditar que o saqueador de Visalia e o estuprador da área leste eram o mesmo homem. Pouco tempo depois, as autoridades governamentais decidiram que a força-tarefa do Departamento do Xerife de Sacramento não se envolveria em investigações da outra força-tarefa ligada à polícia da cidade de Sacramento. O chefe da polícia da cidade foi instruído a não entrar em contato com o departamento do xerife quando seus oficiais atendessem a qualquer chamada relacionada ao estuprador da área leste. Isso irritou Shelby e todos os que trabalhavam com ele, pois eles viam benefícios com os departamentos trabalhando em conjunto. Independentemente da nova política, os dois departamentos de polícia continuaram a compartilhar informações nos bastidores. Alguns dias depois, o departamento do xerife não tinha policiais suficientes para monitorar durante a noite a casa de um homem que se tornou suspeito. O detetive Shelby solicitou ajuda aos oficiais da cidade de Sacramento e foi atendido, mesmo contrariando ordens superiores. Trabalhando juntos, em 4 de fevereiro de 1977, eles conseguiram manter um suspeito sob custódia. Nos bastidores, a polícia ainda investigava alguns suspeitos. Eles eram monitorados 24 horas, e após mais um ataque do estuprador da área leste, seriam removidos do topo da lista caso o monitoramento pudesse confirmar que eles não haviam saído de suas casas ou dos locais onde trabalhavam, enquanto os ataques estavam sendo realizados. Após isso, os suspeitos ainda continuaram a ser monitorados, mas de forma mais branda. Em 4 de fevereiro, a polícia prendeu um suspeito de cometer uma invasão, cujo modus operandi se encaixava em partes com o do estuprador da área leste. O crime ocorreu em Oradvale,
um bairro situado a sudeste de Citrus Heights. Um homem invadiu uma casa, amarrou e vendou uma mulher, mas não a estuprou, embora ela tenha sido aterrorizada por algumas horas. Sem lubrificantes ou relatos de um sussurro raivoso entre os dentes, não parecia haver assinatura do estuprador da área leste. Ou se tratava de um ataque incomum para ele, ou possivelmente era um imitador. Uma impressão digital foi retirada da janela do quarto da vítima, por onde o criminoso havia conseguido entrar. A digital pertencia a um homem de 24 anos, 1,50m de altura, com cabelo castanho claro. Este foi o homem que o departamento do xerife havia solicitado ajuda da polícia municipal para efetuar a prisão. Apesar de algumas semelhanças entre o suspeito deste ataque e o estuprador da área leste, ele não poderia ser ligado a nenhum dos outros ataques investigados. Mesmo assim, ele permaneceu no topo da lista de suspeitos por um bom tempo, mas acabou sendo eliminado das investigações. Outro suspeito também surgiu naquele mês. Um policial local da Patrulha Rodoviária da Califórnia tinha uma filha que era garçonete e que trabalhava até tarde. Seu pai, protetor, às vezes esperava do lado de fora de seu trabalho sem ela saber, e a seguia até em casa, apenas para se certificar de que ela estava segura. Uma noite, enquanto o pai esperava sua filha terminar o trabalho, viu um carro estacionar e um homem sair do veículo. A filha entrou no carro dela, enquanto o homem a observava parado num canto escuro. O pai, então, o viu entrar no carro e seguir a sua filha até em casa. Não se sabe exatamente quais informações foram entregues aos investigadores naquela noite, mas foi o suficiente para que a polícia conseguisse obter um mandado de busca contra este homem. O suspeito que perseguia a filha do policial rodoviário era um pastor de uma igreja em Carmichael, que era casado e tinha filhos. Ele foi interrogado e teve amostras de cabelo e sangue colhidas. Não se sabe qual explicação ele deu para ter se comportado daquela forma. Ele foi monitorado de perto, mas também acabou sendo eliminado das investigações sobre o estuprador da área leste. Na mesma época, o departamento do xerife recebeu um telefonema de uma mulher que dizia ter visto o estuprador da área leste, mas que demorou para repassar a informação, pois ao conversar com seu namorado, decidiu que não queria se envolver no caso. Ela se sentiu obrigada a falar depois de ler mais artigos sobre os ataques. Ela relatou para a polícia o seguinte, abre aspas, por volta das 2 ou 2:30 da manhã, estava parada num sinal, no cruzamento da rua Oak Crest com a Dewey Drive. Olhei para a esquerda para verificar o tráfego e vi uma pessoa vestindo roupas escuras e usando uma máscara, rastejando em direção à porta de entrada de uma residência. Eu olhei para a direita para checar o trânsito e quando olhei novamente para a esquerda, ele estava parado ao lado do meu carro batendo na minha janela, ainda de máscara. Isso me assustou. Quero dizer, realmente me assustou. Então eu acelerei. Quando diminuí a velocidade, olhei pelo espelho retrovisor e vi o homem caminhar até alguns arbustos e puxar uma bicicleta. Ele montou nela e começou a pedalar na minha direção. Então eu acelerei mais ainda. Fecha aspas. Outro casal que morava na região estava voltando para casa após uma caminhada quando viu 3 carros de polícia passarem. Em seguida, eles viram uma pessoa vestida de preto e usando uma máscara, saindo de trás de um arbusto no jardim de uma casa. O homem não viu o casal e saiu do jardim andando até a rua para observar os carros de polícia irem embora. A polícia ficou impressionada com a quantidade de pessoas que só relataram ter visto um suspeito depois que investigadores bateram de porta em porta devido a um ataque ocorrido nas proximidades. O fato de o casal não ter ligado para a polícia demonstrava o sentimento que predominava na época. Talvez as pessoas estivessem com medo de se envolver com este caso. Talvez elas não quisessem aborrecimento. Ou talvez elas simplesmente não tinham ideia do que esse homem era capaz. Caso 13. 7 de fevereiro de 1977. Segunda-feira. 6:45 da manhã. Crestview Drive e Madison Avenue. Citrus Heights.
Uma mulher jovem morava em Citrus Heights com seu marido, um veterano da Guerra do Vietnã, e sua filha de 6 anos. Ela estava estudando seu mestrado em Ciências Sociais na Sacramento State College. A família morava perto de onde havia ocorrido o ataque número 4, quando uma mulher que lavava roupa na casa dos seus pais foi violentada 10 meses antes. O quintal da família ficava voltado para o grande parque Del Campo. E por trás da cerca que separava a casa do parque, havia um estacionamento público que na época tinha capacidade para até 10 carros. Muitas pessoas estacionavam lá para passear no parque, que também ficava ao lado da escola Del Campo. Crianças da escola muitas vezes escalavam essa cerca perto do estacionamento. Apesar do casal saber da existência do estuprador da área leste, a polícia ainda não havia divulgado muitos detalhes sobre os ataques. Portanto, trotes telefônicos e perseguições ainda não eram considerados sinais de alerta entre a comunidade. No início da manhã de segunda-feira, dia 7 de fevereiro de 1977, a mulher tomava café da manhã com seu marido, que estava prestes a sair para o trabalho. Sua filha de 6 anos ainda estava dormindo. O que eles não sabiam era que uma vizinha que morava apenas algumas portas ao lado estava na cozinha olhando pela janela quando observou um homem caminhar em direção à casa da família. Posteriormente, a vizinha descreveu que o suspeito teria por volta de 20 anos, 1,82 m de altura, magro, com cabelo loiro e curto. Devido à proximidade do parque, a vizinha não se preocupou quando viu o homem, pensando que ele, provavelmente, estava apenas passeando. Mesmo assim, ela o notou. A vizinha havia ficado assustada no dia anterior enquanto estava no quintal com o marido, pois havia um homem no parque que estava encarando-a. Ele parecia desviar o olhar cada vez que ela olhava de volta. Quando o homem se afastou, a mulher notou que ele andava de uma forma estranha. Ela perguntou a si mesma se esse seria o homem que agora estava indo em direção à casa dos vizinhos. Dentro de casa, o casal estava terminando o café da manhã. O marido disse sentir que algo estava errado. A esposa associou esse comportamento aos traumas do pós-guerra, ou pensou que talvez ele só estivesse inquieto devido à casa ter sido invadida recentemente. O casal havia relatado isso à polícia, que verificou o local. Mas como nada de valor foi levado, marido e mulher não se preocuparam muito com isso. Mesmo quando a esposa começou a receber trotes após a invasão, eles não achavam que deveriam acionar a polícia, pois não sabiam muita coisa sobre o modus operandi do estuprador da área leste. Quando o marido saiu de casa, notou que havia um único veículo estacionado próximo ao Parque Del Campo. Era uma van branca. Ele avisou a esposa e disse a ela para certificar-se de que todas as portas estavam trancadas. Ela checou tudo, com exceção da porta dos fundos, pois presumiu que ainda estivesse trancada desde a noite anterior. 5 minutos depois que seu marido saiu, ao se virar, a mulher viu uma pessoa na porta da cozinha. O invasor estava usando uma máscara que possuía buracos apenas para os olhos e para a boca. Nas suas mãos com luvas, ele segurava uma faca e uma arma de fogo. A mulher o descreveu como um jovem de no máximo 23 anos, aproximadamente 1,82 m de altura, e não mais que 84 quilos. Ele usava uma calça preta, jaqueta de nylon azul escuro e tênis com as cores vermelho, branco e azul. Ele disse com a habitual característica: "Não grite, ou eu atiro em você. Eu só quero seu dinheiro. Eu não quero te machucar." A vítima foi forçada a se sentar em uma cadeira. Ele puxou cadarços dos bolsos, amarrou os pulsos dela com força e botou a faca em sua garganta, dizendo: "Faça o que eu digo, ou eu te mato." Quando ele mandou ela se levantar e ir para o quarto, ela gritou não. Ele então colocou a arma na lateral de sua cabeça e a forçou a fazer o que ele mandava. Ao passarem pelo quarto da filha, a mulher percebeu que a porta, que mais cedo estava aberta, agora estava fechada, o que provavelmente teria sido feito pelo estuprador. Ele a jogou na cama e agarrou seus tornozelos, enquanto ela se debatia e tentava se livrar. Ele segurou a faca em sua garganta e ela parou, mas assim que ele afastou a faca e tentou amarrar seus tornozelos novamente, ela gritou: "Sai daqui!" Ela então tentou fazer com que o cachorro da família atacasse o invasor.
Enquanto tentava manter uma mão sobre a boca da vítima, ele a golpeou na cabeça com a outra. Ela acabou deitada de costas com o estuprador Dara Leste sentado em cima dela, dizendo-lhe para calar a boca. Ela pôde sentir a arma no bolso direito da jaqueta do invasor, e durante a luta, ela conseguiu tirar a arma do bolso dele. Eles se enfrentaram por algum tempo, e num certo momento, a faca atingiu a lateral da cabeça dela, cortando-a. Enquanto eles lutavam, a mulher conseguiu colocar o polegar no gatilho da arma. Mas ela não sabia para que lado ela estava apontada. Se ela puxasse o gatilho, a bala poderia atravessar a parede e entrar no quarto de sua filha. Seria muito arriscado. O estuprador da área leste conseguiu recuperar a arma e então começou a esfaquear violentamente um colchão que estava bem ao lado da cabeça dela. O invasor estava sem calça e ela notou que as pernas dele eram muito brancas, mas cobertas de pelos. Ela também notou que o pênis dele era excepcionalmente pequeno. Ele estava furioso e foi capaz de amarrá-la, vendá-la e amordaçá-la. Ela sentiu quando ele passou o fio da faca sobre seu corpo. Ele a estuprou. Em seguida, remexeu e vasculhou gavetas e armários, voltando para o quarto regularmente para ver como ela estava. Em dado momento, ele viu a menina de 6 anos passar sonolenta. Ele a agarrou e disse: "Fique quieta, ou eu vou cortar você em pedaços." Ele empurrou a pequena menina em direção ao quarto da mãe e a colocou na cama. A criança começou a gritar por socorro. O estuprador da área leste puxou o telefone da parede do quarto e então saiu da casa. Era quase 8 da manhã. A vizinha da casa ao lado viu um jovem de cabelo curto loiro, calça preta e jaqueta azul pular a cerca de sua casa e entrar no Parque del Campo. Pouco tempo depois, ela ouviu a vítima gritar por socorro. Enquanto a vizinha ligava para a polícia, 2 alunos do ensino médio a caminho da escola viram um homem com exatamente a mesma descrição correndo em direção oposta à casa da vítima, desaparecendo de vista ao se aproximar da escola del Campo. Antes de ter sido visto pelos alunos, o homem também foi observado por uma mulher que morava do outro lado da rua. Ela levou os detetives ao longo do caminho que ela ouviu percorrer. Ao seguirem o caminho, os detetives encontraram pegadas de tênis com solado em zigue-zague, algumas latas de cerveja vazias e algumas bitucas de cigarro. Pelos relatos das testemunhas, parecia que ele havia estacionado o carro do outro lado da escola, longe o suficiente para não levantar suspeitas e permitindo que ele escapasse da polícia pela 13ª vez. Devido à grande quantidade de testemunhas que relataram este ataque e as descrições semelhantes que foram dadas, a polícia solicitou que fosse realizado um retrato falado. As investigações sobre o caso ainda eram mantidas sob sigilo, então o retrato falado não foi divulgado para a imprensa. Acreditava-se que se a imagem fosse divulgada e não fosse o estuprador da área leste, poderia causar danos a um homem inocente. Passaram-se mais alguns meses até que o retrato falado chegasse ao público. Embora extremamente assustada, a menina de 6 anos saiu ilesa. A detetive Daly estava cuidando da vítima e de sua filha, enquanto informava sobre o protocolo de coleta de fluidos corporais, que deveria ser realizado num hospital, para que pudessem preservar e utilizar qualquer evidência forense. O detetive Shelby também compareceu à cena e encontrou a vítima sangrando devido a um pequeno corte no topo da cabeça. Enquanto ela relatava o ocorrido, os detetives notaram que ela também tinha uma gota de sangue no rosto, que não parecia ter saído da mesma ferida. Eles cortaram um pedaço de cabelo ensanguentado de sua cabeça e coletaram a outra gota de sangue para serem examinados. O grupo sanguíneo da vítima foi facilmente extraído através do corte em sua cabeça. Ela era do tipo B. A maioria dos detetives esperava que a segunda gota de sangue coletada também fosse do mesmo tipo, mas não era. O exame sanguíneo retornou com o tipo A. Além de ser do tipo A, também foi detectado como não secretor. No ano anterior, a polícia conseguiu determinar, a partir de amostras de sêmen, que o estuprador da área leste era um não secretor. Ele estava entre 15% e 20% da população
que carrega o gene que inibe a secreção de partículas minúsculas de sangue em outros fluidos corporais. Portanto, os detetives ficaram confiantes que se um suspeito surgisse e se eles tivessem a ordem judicial apropriada, poderiam verificar o tipo sanguíneo e a característica de secretor do indivíduo. Com 34% da população sendo do tipo sanguíneo A e, conservadoramente, 20% da população sendo não secretores, apenas 6,8% surgiria como ambos. A rede de suspeitos era ampla, mas o estuprador da área leste tinha uma característica bastante incomum. Os detetives também acreditavam que o curativo ensanguentado encontrado na cena do ataque número 10 havia sido deixado pelo estuprador da área leste. Infelizmente, naquele ano de 1977, a ciência forense desconhecia que alguns seres humanos poderiam ser ao mesmo tempo secretores e não secretores. Isso significava que nos anos seguintes, até que essa descoberta fosse feita, alguns suspeitos poderiam ter sido erroneamente descartados das investigações, baseados somente na característica de ser ou não secretor. Após essa descoberta, alguns suspeitos retornaram à lista de monitoramento da polícia. Algumas horas após esse último ataque, o jornal Sacramento Bee fez a cobertura dos fatos com as poucas informações que haviam sido fornecidas pela polícia. O jornal mencionava que o estuprador da área leste tinha obtido acesso à casa através de uma porta destrancada, o que era verdade, mas a vítima tinha certeza de que havia trancado-a. Isso levou os detetives a acreditar que o invasor poderia ter acessado a casa mais cedo para destrancar a porta. 10 dias depois, num beco sem saída em Glenbrook, que ficava próximo ao local do ataque número 11, um jovem de 19 anos estava voltando para casa por volta de 10h30 da noite. Em frente, havia uma escola com um grande parque. A rua estava silenciosa. O jovem cumprimentou seu pai ao entrar em casa. Logo depois, ambos ouviram um barulho vindo do quintal. O pai acendeu a luz dos fundos e eles viram um homem que parecia ter por volta de 20 anos, 1,80 m de altura e aproximadamente 75 quilos. Eles rapidamente abriram a porta e perseguiram o suspeito que fugia pela lateral da casa em direção à rua. Eles o seguiram até uma cerca. Quando o filho estava no topo, pronto para pular, ele ouviu uma arma disparar. A bala atingiu seu estômago e, em seguida, ele caiu da cerca em cima de seu pai, que o segurou. Ambos gritavam por socorro. Em questão de segundos, apareceram vizinhos para tentar ajudar, e a polícia foi chamada. A área foi isolada, mas o criminoso já havia escapado, e a polícia encontrou apenas uma cápsula de 9 milímetros. O jovem de 19 anos passou por uma cirurgia e sobreviveu. O jornal Sacramento Bee publicou uma reportagem no dia seguinte, que perguntava se o estuprador da área leste havia sido o responsável. O detetive Shelby não tinha dúvidas que a resposta era sim, e acreditava que o estuprador estava monitorando sua próxima vítima quando foi perseguido. Os ataques anteriores deixavam claro que, quando confrontado com uma situação inesperada, o estuprador da área leste não sabia lidar com o imprevisto e agia com violência. O departamento do xerife trabalhava duro para antever os seus movimentos. Mas, independentemente de onde a polícia estivesse posicionada, o estuprador da área leste sempre se esquivava deles. Ele tinha um jeito de se camuflar para não levantar suspeitas, e sua presença só era notada pela comunidade quando era visto de surpresa na propriedade de alguém. Ele provavelmente passava semanas examinando uma vizinhança e elaborando a melhor rota de fuga através de parques, trilhas e sistemas de canais que interligavam os bairros. Sem dúvida, todas as casas atacadas tinham um desses elementos geográficos em suas imediações. A força-tarefa estava tentando juntar as peças. Eles tinham extensas notas sobre possíveis ligações com militares, médicos, operários da construção e agentes imobiliários. O escopo da investigação se ampliava a cada dia.
I like to cook on the Big Green Egg. Why? It's impressive and everything turns out great on the Big Green Egg. If you don't have one, you got to go to Wassey's Meat Market and get a Big Green Egg. They have the lowest prices in the country. They also have all the accessories. They even have a classroom set up to teach you all the basic techniques on the Big Green Egg and advanced techniques on the Big Green Egg. When you get the Big Green Egg from Wassey's Meat Market, there's a lifetime guarantee. So check them out. It's Wassey's Meat Market. Check them out on Instagram or just go to their website, Wassey's Meat Market. com in Melbourne on Wickham Road. It's Wassey's Meat Market. Caso 14. 8 de março de 1977. Terça-feira, 4 da manhã. Robertson em Whitney Avenue, Sacramento, Califórnia. Em 8 de março de 1977, um mês após o ataque número 13, o estuprador da área leste havia passado um tempo monitorando uma área na região leste de Sacramento, onde ele não havia agido antes. Era um bairro que fazia fronteira com Carmichael, situado entre as avenidas Robertson e Whitney. Ele provavelmente sabia que as áreas onde havia agido anteriormente estavam sendo fortemente monitoradas pela polícia. Esse bairro, situado 5 quarteirões a oeste de Carmichael, parecia ser mais adequado ao seu modus operandi. Nele, havia uma passagem direta para o bairro vizinho através de uma trilha estreita, que ficava atrás de uma longa fileira de casas. Essa passagem cruzava um sistema de canais e, na época, contornava uma área de parque arborizado e uma escola. Lá, ele certamente encontrava várias formas de se esconder. Às 3 horas da manhã daquela terça-feira, 8 de março, uma professora primária de 37 anos e divorciada estava em casa sozinha dormindo. Seu filho estava passando a noite na casa de um colega. Ela vinha recebendo trotes há algumas semanas, e cada vez que atendia, quem ligava ficava em silêncio. As ligações haviam parado uma semana antes, e ela parou de pensar sobre isso. Enquanto ela dormia, o estuprador da área leste abria a porta dos fundos da casa. Ele fez um pequeno buraco perto da tranca, conseguindo alcançá-la e destravá-la. É difícil determinar exatamente quantas vezes ele já havia feito isso, mas foram suficientes para que ele conseguisse aperfeiçoar o método, conseguindo fazê-lo em completo silêncio. Ele caminhou pela casa, entrou no quarto dela e ficou em silêncio ao seu lado, e disse: "Você consegue sentir esta faca?" A mulher abriu os olhos, sentindo a pressão em sua garganta. Mais uma vez ele falou: "Se você gritar ou fizer qualquer coisa, eu te mato. Tudo o que eu quero é seu dinheiro. Eu não vou te machucar se você não gritar." O invasor pegou uns cadarços e os enrolou nos pulsos da mulher com tanta força até que suas mãos ficassem dormentes. Ele a amordaçou com um tecido e a vendou. Ele saiu do quarto e vagou pela casa, remexendo e vasculhando as coisas. Ele parecia abrir gavetas e armários em busca de algo, mas novamente, nada de valor foi roubado. A vítima ouviu quando ele foi para o quintal e sentou-se. Mais tarde, ela o ouviu comendo na cozinha. Por um período de 3 horas, ele vagou pela casa e repetidamente a estuprou. Em um momento, ele pegou o polegar da vítima e apertou com força, sem motivo aparente. Ele também tirou as luvas. Acredita-se que esta tenha sido a segunda vez que ele havia tirado as luvas durante um ataque. Depois de um tempo em silêncio, a vítima acreditou que ele havia partido, então se libertou das amarras e pediu ajuda a um vizinho. O detetive Shelby encontrou pegadas de tamanho 41 na porta dos fundos e na janela do banheiro. As do banheiro foram consideradas mais antigas e acreditava-se que tivessem sido feitas alguns dias antes. Uma investigação foi realizada na vizinhança e pôde demonstrar que o estuprador da área leste havia rondado excessivamente a área antes do ataque. Vizinhos haviam recebido trotes algumas semanas antes. Alguns viram um homem agindo de forma suspeita que se encaixava na descrição do estuprador. Mas a maioria pensava que não havia motivo suficiente para incomodar a polícia. Outros vizinhos informaram que algumas noites seus cães latiam, o que não era comum. Às 6:30 daquela manhã, na hora exata em que o estuprador da área leste saiu da casa da vítima, um vizinho viu um homem espiando pela janela de uma outra casa.
Ele vestia roupas de corrida de cor cinza. Na rua paralela, atrás da casa da vítima, outro vizinho notou uma caminhonete amarela estacionada no mesmo local durante as três noites que antecederam o ataque. Ele viu o motorista entrar no jardim de uma casa e o descreveu como um jovem por volta dos 20 anos e 1,80m de altura. O vizinho então presumiu que ele estava apenas visitando alguém. Mas a casa avistada ficava exatamente atrás da casa da vítima. Outra jovem disse que viu essa caminhonete estacionada algumas vezes na mesma rua, durante as semanas que precederam o ataque. Desta vez, uma investigação foi feita do outro lado do bairro. Em uma área arborizada, onde havia uma quadra fechada, os moradores relataram à polícia que uma caminhonete amarela tinha sido vista estacionada por lá nos últimos dias. Pelas descrições, acreditava-se que a caminhonete amarela era o modelo Ford do final dos anos 40. Um dos moradores lembrou parte da placa e o detetive Shelby verificou no departamento de trânsito. Uma pesquisa foi feita em todos os modelos de caminhonete dos anos 40 e 50 registrados no estado da Califórnia. Mas nada foi encontrado. Em ataques anteriores, o uso do cão farejador havia sido vital para rastrear os passos do estuprador da área leste. Como este cão estava ficando velho, um pastor alemão que pertencia a um policial foi incorporado às investigações. O cachorro levou os detetives até a frente de uma casa, que ficava na esquina da rua. Eles notaram as mesmas pegadas de tênis em uma área específica, como se alguém tivesse ficado lá por muito tempo. Havia pegadas feitas recentemente e outras mais antigas, junto a algumas bitucas de cigarro. Os policiais bateram na porta da casa e foram recebidos por um jovem que mostrou a eles a cerca que se estendia pela frente de sua propriedade. Algumas semanas antes, ele e sua mãe haviam encontrado uma sacola de pano escondida na cerca. Dentro da sacola, havia um par de luvas, uma pequena lanterna e uma máscara. Ao encontrá-la, eles ligaram para a polícia, mas o oficial que os atendeu disse para que jogassem tudo fora. Eles seguiram as ordens, mas ficaram com a lanterna. O jovem deu a lanterna ao detetive Shelby. Ela era pequena, prateada e continha uma única bateria. Shelby sentiu que se encaixava facilmente nas descrições das lanternas usadas nos ataques anteriores. Não parecia uma lanterna para uso doméstico e, como não tinha marca, dificultava o rastreamento. Embora parecesse uma grande evidência, nenhuma impressão digital foi encontrada na lanterna e nunca foi possível rastrear o fabricante. Algumas pessoas descreveram a lanterna como as mesmas usadas pelas Forças Armadas. Shelby sabia que, na época, os militares estavam sendo treinados na base aérea de Mather. Esse foi então um dos primeiros lugares que ele levou a lanterna e descobriu que ela não era do mesmo padrão utilizada por qualquer um deles. No entanto, ele também descobriu que a base aérea de Mather só havia se tornado base para treinamentos militares um ano antes, em janeiro de 76, quando os estagiários da Força Aérea foram transferidos do Texas para lá. Além disso, naquele ano, o Corpo de Fuzileiros Navais transferiu seus estagiários da Escola de Navegação Aérea para a base aérea de Mather. Eles anteriormente estavam situados nos arredores de Irvine, no sul da Califórnia. Falaremos sobre Irvine posteriormente. Também em 1976, a Marinha estabeleceu a Unidade de Treinamento Aéreo Naval em Mather. Esta unidade naval, juntamente com os fuzileiros anteriormente baseados em Irvine, estavam sob seu próprio comando, e não sob o comando da Força Aérea. Poderia haver entre 20 e 130 fuzileiros navais e estagiários da aviação naval alocados em Mather naquela época. Naquele dia, o jornal Sacramento Bee publicou uma matéria intitulada "O estupro pode ser em série". Não trazia novidades em relação a outros artigos, afirmando que uma mulher havia sido estuprada em sua casa e que o departamento do xerife acreditava que o crime tinha sido cometido pelo estuprador da área leste. Incluía um mapa simples que marcava com um X os locais onde ocorreram os 14 ataques. A matéria mencionava a seguinte citação: "O estuprador nunca atacou enquanto havia um homem na casa". Durante a investigação do ataque número 14,
os detetives conseguiram um mandado de busca contra um suspeito que eles acreditavam que conhecesse a vítima. A busca foi realizada pelo sargento Bevins. O suspeito era um fotógrafo e tinha em seu poder fotos da vítima nua. O homem disse aos detetives que foi contratado para tirar as fotos e a polícia descobriu mais tarde que era verdade. Era apenas mais uma pista que parecia extremamente promissora, mas acabou sendo nada mais do que uma coincidência. Caso 15. 18 de março de 1977. Sexta-feira, 10h45 da noite. Rancho Córdova, Califórnia. Eram 4h15 da tarde, na sexta-feira, 18 de março de 1977, quando uma chamada foi atendida no escritório do xerife de Sacramento. A atendente falou: "Gabinete do xerife de Sacramento, posso ajudá-lo?" A resposta foi: "Eu sou o estuprador da área leste." Em seguida, a linha ficou muda. 15 minutos depois, o telefone tocou novamente. "Gabinete do xerife de Sacramento, posso ajudá-lo?" Novamente a resposta foi: "Eu sou o estuprador da área leste." A pessoa que ligou riu antes de desligar a chamada. 30 minutos depois, às 5 horas da tarde, houve uma nova ligação. "Gabinete do xerife de Sacramento, posso ajudá-lo?" A resposta foi: "Eu sou o estuprador da área leste e já tenho minha próxima vítima. Vocês não podem me impedir." Em seguida, novamente a linha ficou muda. O departamento do xerife não tinha como saber se as chamadas eram legítimas e, por serem muito curtas, não podiam ser rastreadas. Aproximadamente na mesma hora que o gabinete do xerife recebeu essas ligações, uma garota de 16 anos em Rancho Córdova atendeu o telefone de sua casa. O homem na linha disse a ela que era um carpinteiro e que precisava falar com seu pai. Ela disse a ele que seus pais estavam fora no fim de semana e desligou o telefone. Isso fez ela pensar nos trotes que sua mãe e irmã vinham recebendo há uns 6 meses. Em uma ocasião, sua mãe ficou tão zangada durante um trote que assoprou um apito no telefone. Ao perceber que os trotes haviam cessado por cerca de uma semana, ela não ficou pensando nisso e saiu normalmente para cumprir seu turno de trabalho no restaurante KFC. Cerca de 1h30 antes de voltar do trabalho para casa, seu vizinho percebeu que os cachorros estavam rosnando. Perto dali, outra adolescente observou um homem suspeito atravessar a rua em frente à sua casa e entrar em um jardim. Ela ficou tão assustada que fechou todas as cortinas e verificou as fechaduras, mas nunca chamou a polícia. Após seu turno no restaurante, a garota de 16 anos voltou para casa. Ela só planejava entrar lá rapidamente para fazer as malas, pois estava indo passar a noite na casa de uma amiga. A frente de sua casa era sombreada por uma árvore enorme, e o fato de não ter iluminação na sua rua deixava a área muito escura. Havia um canal atrás das casas do outro lado da rua. Essa mesma parte do sistema de canais se conectava com os outros canais próximos ao do ataque número 6. Este ataque havia ocorrido 5 meses antes, com uma adolescente cujo pai estava ausente na noite do crime. As meninas provavelmente recebiam trotes telefônicos ao mesmo tempo. O local também estava apenas alguns minutos a pé do ataque número 8. Quando a garota entrou em casa, pegou o telefone na bancada da cozinha para ligar para a amiga. Ao tentar discar, um barulho atrás dela a fez parar. Ela se virou e viu uma pessoa usando uma máscara e uma jaqueta verde escura. Mas a máscara não foi o que ela viu primeiro, e sim o pequeno machado que ele segurava acima da cabeça. O invasor disse sussurrando: "Não grite, ou eu vou te matar." Ela ficou paralisada enquanto ele mantinha o machado acima da cabeça com uma das mãos e os olhos fixos nela. Com a outra mão, ele pegou o telefone e arrancou da parede. O invasor a empurrou para o chão da sala de estar, amarrou seus pulsos atrás das costas com cadarços e seus tornozelos com um cabo. Posteriormente, descobriram que esse cabo era de um ferro de passar roupa que pertencia a ela, e, portanto,
ficou claro que ele havia estado na casa antes dela chegar naquela noite. Usando uma tesoura que também pegou da casa, ele cortou uma toalha em tiras. O invasor então disse, abre aspas, meu carro está apenas um quarteirão de distância. Se você não fizer o que eu mandar, eu vou te matar. Fecha aspas. Em seguida, vendou e amordaçou a vítima. Ele mantinha as mesmas atitudes observadas nos ataques anteriores. Vagava pela casa, vasculhava e saqueava, depois voltava para o quarto e estuprava a vítima. Em dado momento, ela o ouviu sair pela porta dos fundos, mas ele não havia ido embora. Ele estava fazendo apenas algo do lado de fora, possivelmente bebendo um refrigerante em lata, que foi descoberto posteriormente. O telefone do quarto dos pais começou a tocar incessantemente. Durante esse momento, o estuprador da área leste permanecia imóvel e em silêncio. A garota sabia que era sua amiga ligando para saber por que ela demorava para chegar. Então, o telefone tocou novamente por 30 vezes antes de parar. Quando parou, ele removeu a mordaça da vítima. Ele perguntou, quando sua família vai voltar para casa? Ao tentar responder, ele disse para ela calar a boca. Em seguida, se gabou do tamanho grande do seu pênis. De repente, a campainha tocou. Já eram 11h40 da noite. A amiga, que estava ligando, foi pessoalmente até a casa para ver se algo havia acontecido. Quando ninguém atendeu a campainha, ela começou a bater furiosamente na porta. O estuprador da área leste saiu correndo pela porta dos fundos. A vítima então gritou por ajuda. Quando o detetive Shelby e a equipe chegaram, sabiam exatamente o que iriam encontrar. E encontraram pegadas de sapato tamanho 41, porta da garagem arrombada, um frasco de lubrificante, latas vazias, desta vez de refrigerante, e novamente, nada de valor havia sido roubado, exceto a carteira de motorista da vítima, alguns de seus anéis e a carteira estudantil de sua irmã. Duas placas de imóveis à venda foram encontradas no quintal. A vítima descreveu ter ouvido um barulho vindo do telhado logo após o estuprador ter deixado sua casa. A polícia verificou o telhado e encontrou um frasco de lubrificante que não pertencia à casa. Também encontrou o pequeno machado deixado próximo da cerca dos fundos. O machado pertencia à casa e ele o teria pego ao entrar pela garagem. O cão farejador da raça pastor alemão foi trazido rapidamente à cena. Ele seguiu o rastro do estuprador da área leste até a rua atrás da casa da vítima e parou de repente em uma esquina. Parecia que o suspeito poderia ter estacionado o carro ali, em vez de ter escapado pelo canal. Uma investigação na vizinhança revelou que testemunhas avistaram um veículo em dias alternados durante o mês anterior. O veículo não era conhecido na área e foi visto estacionado no mesmo local em que o cão farejador havia parado. Era um Chevy Bel Air cinza, ano 1966 ou 67. Durante o ataque, o estuprador da área leste disse à vítima que seu carro estava estacionado a apenas um quarteirão de distância. Parecia que ele tinha falado a verdade. Outros vizinhos disseram à polícia durante as investigações que tinham visto um homem suspeito na área nas semanas anteriores ao ataque. Um deles chegou a ver inclusive um homem com uma meia cobrindo o rosto. Outros vizinhos relataram que também estavam recebendo trotes telefônicos. Parecia que metade das casas tinha algo suspeito a relatar, mas nada havia sido dito à polícia até aquele momento. Devido à máscara, a vítima inicialmente informou poucos detalhes sobre as características do estuprador. Porém, posteriormente, sob efeito de hipnose, ela relatou que os buracos na máscara estavam abertos o suficiente para que ela pudesse ver seus olhos. Esta descrição foi usada em conjunto com outras para divulgar ao público o primeiro retrato falado alguns meses depois. Sob hipnose, a vítima descreveu que a boca do estuprador estava na mesma altura que o nariz dela. A partir disso, a polícia conseguiu determinar que o suspeito tinha de fato entre 1,76m e 1,79m de altura.
os detetives começaram a trabalhar para reunir todos os relatos das testemunhas e as informações fornecidas pela última vítima. Eles não ficaram surpresos ao saber que o pai dela não aguardava nenhuma ligação de algum carpinteiro. Outras matérias sobre o estuprador da área leste surgiram após este último ataque. Uma manchete do Sacramento Bee dizia: "A área leste se enche de medo enquanto o crime aumenta." O jornal reiterou que o estuprador nunca havia atacado enquanto houvesse um homem na casa, embora ocasionalmente houvessem crianças. Membros da comunidade que ainda estavam alheios ao que estava acontecendo foram aconselhados a comprar fechaduras melhores para suas portas e janelas e orientados a ficar em vigilância. Somente naquele fim de semana, uma loja de ferragens do bairro vendeu 200 fechaduras. A polícia apresentou à última vítima um catálogo de fotos de abusadores sexuais, juntamente com anuários de formaturas do ensino médio de escolas próximas. Embora não tivesse visto muito do seu agressor, ela viu seus olhos e tinha algumas descrições dele mais elaboradas do que as outras vítimas até então. Ao folhear os anuários, ela parou em uma foto. Não necessariamente achou que fosse ele, mas sentiu que era parecido. O homem da foto havia se formado 3 anos antes na Kennedy High School. Sem outras pistas para prosseguir, a polícia decidiu monitorar este suspeito mais de perto. A descrição física combinava. Ele morava perto da base aérea de Mater, ao sul de Rancho Córdova, onde seu pai servia. Também gostava de usar roupas militares. Enquanto estava no colégio, era da equipe de atletismo. Depois de se formar no colégio, se alistou para os fuzileiros navais e foi expulso por roubar o caixa de uma máquina de vendas automática. Ele tinha parentes por toda a parte e muitos deles moravam perto das casas de outras vítimas. Esse suspeito parecia se encaixar perfeitamente com as descrições sobre o estuprador da área leste, mas quando a polícia secretamente levou a vítima até o posto de gasolina onde o homem trabalhava, ela não sentiu que fosse ele e as investigações não foram adiante. Quando o mesmo homem foi preso por um estupro em Sacramento, alguns anos depois, parecia novamente que ele fosse o provável suspeito, mas foi inocentado da acusação de ser o estuprador da área leste. Caso 16. 2 de abril de 1977. Sábado. Avenidas Madison e Main, Orondale, Califórnia. Até aquele momento, 15 ataques haviam sido atribuídos ao estuprador da área leste. Ele permaneceu relativamente consistente com seu modus operandi, exceto em alguns casos em que ele pareceu estar em pânico quando pego de surpresa. O fato de o gabinete do xerife ter recebido 3 ligações naquela mesma noite por alguém que alegava ser o estuprador da área leste mostrou que muito provavelmente haviam sido feitas por ele. Ele havia brincado com a polícia naquela noite. E agora, ele estava prestes a brincar com a mídia. Parecia que ele tinha lido as reportagens e decidiu mostrar à imprensa que, independentemente de quem estivesse em casa, mulheres ou homens, ele assumiria o controle de qualquer pessoa. E se marido ou namorado estivesse em casa, não iria fazer diferença. A situação estava prestes a mudar. Orondale é um bairro a sudeste de Citrus Heights. Na noite de 1º de abril de 1977, uma mulher foi para um cinema drive-in com seu namorado, sua filha de 8 anos e seu filho de 7. O casal trabalhava na farmácia Kaiser, no centro médico próximo a Arden Arcade. A farmácia ficava a oeste de sua casa, mas era muito próximo ao local onde foi encontrado um envelope cheio de fotos de mulheres recortadas de carteiras de motorista. A mulher estava recebendo trotes telefônicos, mas não se importou com isso. Os jornais locais não relataram nada sobre os trotes, então as mulheres que os atendiam não faziam ideia do quão deveriam ter levado isso a sério. A família chegou tarde em casa e todos foram direto para a cama. Pouco depois das 3 da manhã, a mulher e seu namorado acordaram com uma lanterna piscando em seus olhos. Um invasor disse: "Está vendo a arma na minha mão? Não se mexa. Vire-se de bruços. Tem uma .45 com 14 tiros e 2 pentes. Ambos ficaram em choque. Havia cadarços brancos cuidadosamente dispostos na cama.
o estuprador da área leste ordenou que a mulher amarrasse os pulsos e tornozelos do namorado. O invasor rosnou para ela fazer as amarras mais apertadas, antes de assumir o controle e ele mesmo fazer. Em seguida, amarrou a mulher. Ele disse que iria embora em alguns minutos, se fizessem exatamente o que ele mandava, e então pediu dinheiro. O namorado informou onde estava a carteira. O invasor disse: "Se vocês se mexerem, eu mato vocês dois, assim como eu fiz com aquelas pessoas em Bakersfield." Foi a segunda vez que ele mencionou Bakersfield durante um ataque. Ele então apontou a arma para a cabeça do namorado e afirmou: "Não olhe para cima. Se você me vir, terei que matar vocês dois. Depois de pegar o dinheiro, vou descer para o meu acampamento no Rio American." Ele saiu do quarto. O casal ouviu ele abrir e fechar gavetas e armários antes de retornar. Ele não queria deixá-los juntos no quarto, para que não pudessem se desamarrar. Então disse que levaria a mulher com ele. Ela sentiu algo afiado em suas costas, enquanto ele a conduzia para a sala de estar. Ele ordenou que ela se deitasse de bruços e foi para a cozinha, voltando com pratos e os colocando nas costas da mulher. Ele disse que se ela se movesse, ele ouviria e voltaria para matá-la. Ele então foi para o quarto e fez o mesmo com o namorado, colocando uma xícara e um pires em suas costas. O invasor então voltou para a mulher e perguntou se ela tinha feito sexo com seu marido naquela noite. Ela respondeu que não. Então, ele a vendou com uma toalha e a estuprou. As coisas nesse ataque aconteceram da mesma forma como nos anteriores. Entre os estupros, ele vasculhou a casa e fez algo para comer. Ele perguntou a ela onde estavam os fósforos e as velas. Em dado momento, ele desligou o aquecedor e cortou o cabo da TV. As duas crianças continuavam dormindo, sem ideia do que estava acontecendo. O estuprador da área leste nunca perguntou sobre eles. A mulher percebeu que as pernas dele estavam ásperas, como se estivessem raspadas. Pouco antes de sair, o estuprador voltou para o quarto e sentou ao lado do namorado, dizendo: "Próximo lugar, próxima cidade." Em seguida, saiu. O namorado acreditava que o estuprador tinha uma espécie de sotaque alemão ou algo semelhante. O namorado não tinha certeza se o criminoso tinha ido embora e passou os próximos 10 minutos tentando tirar a xícara e o pires de suas costas sem fazer barulho. Quando conseguiu, foi capaz de se desamarrar e se arrastar silenciosamente pelo corredor para verificar como estavam as crianças. Depois, ele foi até a namorada, que ainda estava amarrada e vendada no chão da sala, após quase 2 horas de terror. Entre 4:30 e 5 horas daquela manhã, logo depois que o estuprador da área leste havia ido embora, um vizinho ouviu o barulho de um pequeno veículo rondando o quarteirão seguidas vezes. Quando o detetive Shelby chegou à cena, ele solicitou que enviassem um pastor alemão farejador. O cão rastreou o cheiro do suspeito até virar a esquina antes de parar em um meio-fio. A vista do local não estava diretamente voltada para a residência, mas era uma boa posição para fugir rapidamente para outras rodovias principais. Uma investigação na vizinhança revelou uma história semelhante. Carros desconhecidos foram vistos estacionados na área. No dia anterior ao ataque, alguém viu um veículo cinza subir e descer uma rua próxima 5 vezes seguidas. Houve mais relatos de veículos e pessoas suspeitas neste caso do que nos outros ataques, mas nenhum havia sido relatado à polícia antes deste crime ocorrer. Suspeitos vistos em quintais correspondiam às descrições do estuprador da área leste, e houve várias invasões nas proximidades que eram incomuns para a área. Além de um morador ter visto marcas de tênis em sua cerca e encontrado uma embalagem de carne vazia em seu quintal, ele não havia dado a carne para o seu cachorro, mas alguém deu. Muitos haviam recebido trotes, incluindo uma mulher e suas duas filhas, que vinham recebendo chamadas há meses. Pessoas disseram ter visto um falso agente de medição rondando o bairro e olhando desconfiadamente para dentro dos jardins.
A concessionária não tinha registros de nenhum trabalhador atuando naquela área no momento em que este suspeito foi visto. Uma mulher que cuidava do jardim viu um homem com um agasalho de corrida de cor cinza cruzar a rua, parar e olhar para cada uma das casas. O homem ficou surpreso ao perceber que estava sendo observado. Ele deu boa noite e caminhou rapidamente até um carro estacionado nas proximidades e saiu em disparada. Ela notou a placa, mas perdeu a anotação antes que a polícia batesse sua porta. Ficou claro que a comunidade não entendia os sinais de alerta do estuprador da área leste. Mas a polícia sentiu que se dissesse ao público que deveria ser observado, haveria pânico em toda a cidade. Isso dificultaria a chance de capturá-lo. Era difícil provar que havia uma ligação com o mercado imobiliário, mas os detetives achavam que havia uma provável conexão, que acabou surgindo neste caso. A casa do vizinho ao lado estava à venda, e não havia nenhum corretor envolvido nas negociações. Apenas os proprietários encontravam, ofereciam e mostravam a casa aos potenciais compradores. Os vizinhos confirmaram que um interessado havia visitado a casa antes do ataque. O homem disse que estava sendo transferido de Las Vegas para a base aérea de McClellan e se encaixava perfeitamente nas descrições físicas do estuprador da área leste. O estuprador tirou as luvas durante este último ataque e a equipe forense conseguiu encontrar uma impressão digital no pulso da vítima. O problema é que eles não conseguiram coletá-la. Eles buscaram a ajuda do FBI e descobriram que poderia haver uma maneira de retirá-la. No entanto, após algumas tentativas sem sucesso, o método foi descartado. O suspeito também deixou chiclete mascado na cozinha. Caso 17. 15 de abril de 1977. Sexta-feira. 2:30 da manhã. Avenidas Madison e Manzanita. Área de Crestville, Sacramento, Califórnia. Apenas 2 semanas depois, outro casal foi alvo de mais um ataque. Desta vez, nas primeiras horas de 15 de abril de 1977, em Crestville, numa área na parte norte de Carmichael, perto de onde ocorreram os ataques número 4 e 13. Tirando o fato de não haver crianças nesta casa, o ataque número 17 imitou o anterior. A mulher vinha recebendo trotes durante 3 semanas, e nesse dia, ela acordou com uma lanterna em seus olhos. O invasor a fez amarrar o namorado, os separou, empilhou pratos sobre eles e disse que os mataria se ouvisse ele se mexendo. Entre os estupros, ele vasculhava a casa e fazia refeições. Por 2 vezes, o namorado deixou os pratos caírem devido ao desconforto com suas mãos amarradas atrás das costas. Na primeira vez, o agressor pressionou a arma contra sua cabeça e disse: "Faça isso de novo e eu te mato." Na segunda, ele disse: "Da próxima vez, eu vou matá-la." Algo diferente que ele sabia sobre esta vítima é que ela tinha codeína em casa, pois tinha feito um tratamento dentário e alguns comprimidos foram deixados em um frasco. Em um dado momento, ele perguntou onde estava a codeína. Ela disse que ele parecia desesperado, como um viciado em drogas. Ela não conseguia parar de se perguntar como ele sabia que havia aquele medicamento em casa. Ele pegou os comprimidos, levou até a pia e então abriu a torneira. Parecia que ele os havia ingerido, pois o frasco foi encontrado vazio. Mas no dia seguinte, um saco plástico com as pílulas de codeína molhadas foi achada no quintal do vizinho. Quando o detetive Shelby chegou à cena, a primeira coisa que notou foi a placa da imobiliária na casa da frente. Naquele momento, estava desocupada e, estranhamente, também estava destrancada. Então ele entrou. Na lavanderia, ele encontrou pontas de cigarro da mesma marca que havia visto antes e pegadas de tênis. Isso foi o suficiente para fazer Shelby pensar que a pessoa havia passado bastante tempo naquele lugar. Quando ele olhou pela janela da lavanderia, o campo de visão apontava direto para a casa da vítima. A essa altura, alguns oficiais patrulhavam as ruas à noite, procurando por algo suspeito, enquanto outros estavam estacionados em ambos os lados das rodovias principais, de forma que conseguissem perseguir
qualquer carro suspeito com um jovem motorista. Caso 18. 3 de maio de 1977. Terça-feira, 3 da manhã. Glenbrook, College Greens, Califórnia. Não demorou mais de 2 semanas para que ele atacasse novamente. Desta vez, a Polícia Municipal de Sacramento recebeu a chamada. O local ficava próximo à ponte ao sul do Rio American, muito perto de onde ocorreu o ataque número 11. Foi a primeira vez que o estuprador da área leste atacou uma casa de 2 andares. Uma mulher, seu marido e 2 filhos residiam lá. A mulher estava fazendo um curso de corretagem imobiliária na Sacramento City College. Ela também trabalhou na base aérea de Mater, onde seu marido era um major. Por volta de 1 da manhã de terça-feira, 3 de maio, ela ouviu um barulho do lado de fora e foi verificar se as janelas e portas estavam trancadas, voltando em seguida para a cama com o marido. Seus filhos estavam dormindo. Às 3 da manhã, ela acordou e encontrou uma pessoa na porta do quarto. Ele tinha uma lanterna em uma mão e uma arma na outra. Ele apontou a lanterna para a arma e a ameaçou dizendo que era um calibre .45. Ele disse que se eles se mexessem, mataria todos na casa. Desta vez, enquanto ele mandava a mulher amarrar o marido na cama, ele repetia que poderia matar todos e mencionou de forma estranha que possuía um acampamento do outro lado do dique. Ele também disse que foi expulso do serviço militar. Foi a primeira vez que o estuprador da área leste pegou um lençol e cobriu a cabeça de alguém. Ele, então, colocou uma xícara e um pires nas costas do homem, dizendo que queria dinheiro para comprar cocaína. O marido apontou para a carteira no armário. Quando o invasor olhou, parecia estar furioso e disse: "É melhor que você tenha mais dinheiro, ou eu mato vocês dois." A mulher disse que havia mais dinheiro em sua bolsa no andar de cima, na área da cozinha. Antes de sair do quarto, ele amarrou os pulsos do marido com mais força. Depois colocou uma caixa de joias nas costas dele, junto com a xícara e o pires. Com a arma apontada para ela, ele forçou a mulher a subir a escada. Ela relatou que ele começou a tremer como se estivesse em abstinência às drogas. Mas não parecia legítimo para ela. Era como se ele estivesse atuando. Ao passarem pelo banheiro do andar de cima, perto da cozinha, ele a fez deitar no chão enquanto amarrava seus tornozelos. Ele pegou uma touca de banho e a colocou sobre o rosto dela, antes de deixá-la sozinha por alguns minutos. Quando ele voltou, amarrou a vítima junto à perna da mesa de jantar, enquanto vasculhava as gavetas e procurava comida. Tanto a vítima quanto o marido disseram à polícia que sentiram que o estuprador da área leste estava fingindo durante o ataque. Na opinião deles, os pedidos de drogas e seus tremores eram apenas para fazer parecer que ele era um viciado. Mais uma vez, a vítima disse que ele tinha um pênis excepcionalmente pequeno. A polícia solicitou os serviços do cão farejador. O cão rastreou o cheiro do estuprador da área leste até a calçada diretamente atrás da casa onde vivia o casal. No dique, a polícia encontrou uma faca da casa da vítima. E ao longo do percurso, havia 2 latas de cerveja vazias. Quando eles investigaram o bairro, não ficaram surpresos ao saber que 6 casas próximas estavam recebendo trotes, e 2 haviam sido invadidas recentemente. Outra vizinha relatou ter encontrado uma sacola plástica que continha um par de luvas e uma lanterna, escondida em um arbusto embaixo de sua janela. Novamente, nada foi testemunhado à polícia, até este ataque ocorrer. Algumas mulheres chamaram os namorados ou parentes do sexo masculino para protegê-las. Outras preferiam ignorar a situação como se nada tivesse acontecendo. Porém, menos de 48 horas depois, o estuprador estava prestes a atacar novamente. Caso 19. 5 de maio de 1977. Quinta-feira. Meia-noite e 15. Orange Vale, Califórnia. Winterbrook, em Orange Vale, era um bairro com muitas obras em andamento. Casas estavam sendo construídas e grande parte das áreas subdesenvolvidas eram abertas. O estuprador da área leste já havia passado por lá 1 mês antes, quando realizou o ataque 16,
a apenas 2 quarteirões de distância. Havia uma casa, recém-adquirida por um jovem, que trabalhava para uma corretora de valores no centro de Sacramento. Ele havia se mudado apenas 10 dias antes e ainda não havia colocado as cortinas no lugar. Ele estava esperando sua colega de trabalho visitá-lo para um jantar em casa. Eles haviam se conhecido 6 meses antes, quando ela começou a trabalhar na mesma empresa como assistente de vendas. Enquanto a mulher dirigia em direção ao encontro, ela teve uma sensação desconfortável, que permaneceu com ela até sair do carro com seus 2 cachorrinhos. Os cães latiram constantemente quando ela os colocou no quintal, como se alguém estivesse lá. Os 2 conversaram durante o jantar, e a sensação desconfortável ainda permanecia com a mulher. Mas ela pensou que talvez fosse apenas porque a casa parecia aberta e exposta, já que não havia cortinas. À 00:15, o homem a acompanhou até o carro que estava estacionado na garagem, bem na porta da frente. Mas ao largar os cachorros para abrir a porta do carro, eles correram para a frente da casa latindo. O estuprador da área leste saiu das sombras apontando uma arma calibre .45 diretamente para eles, dizendo: "Voltem para dentro, ou eu vou explodir seus miolos." Ao entrarem, ele os forçou a deitar de bruços no chão da sala. Os cachorros correram atrás deles latindo. Ele ordenou que a mulher amarrasse o homem. Eles acreditavam que ele falava com os dentes cerrados para parecer mais temível, como se estivesse exagerando, e sua voz parecia naturalmente aguda. Ele repetidamente dizia que os mataria se não seguissem as suas ordens. Enquanto a mulher amarrava os pulsos do amigo, ela gritava para os cachorros ficarem quietos, temendo que o invasor os matasse. O estuprador da área leste amarrou os pulsos do homem com mais força, deixando-os dormentes. Ele disse que só queria dinheiro e ordenou que a mulher se levantasse e trancasse os cachorros em um quarto. Ele a seguiu de perto antes de mandá-la deitar de volta no chão e amarrá-la com força. O invasor cortou as linhas telefônicas, pegou alguns pratos da cozinha e os empilhou nas costas das vítimas. Ele ameaçou matá-los caso se movessem e então voltou para a cozinha. Ele remexeu gavetas e armários antes de voltar para a sala para ver como estava a situação. Ele respirava fundo, o que fez o dono da casa achar que estivesse tentando criar coragem. A mulher acreditava ter ouvido um leve sotaque. Ele forçou a mulher a se levantar, colocou uma faca em sua garganta e a empurrou para o banheiro perto da cozinha. Ele a forçou a se abaixar e a vendou. Ela então o ouviu passando lubrificante. Ele repetiu a seguinte frase 3 vezes. Abre aspas. "É melhor você jurar por Deus que não viu uma van na rua." Fecha aspas. Ele não tirou as luvas em nenhuma das 3 vezes em que a estuprou. A certa altura, ele entrou no banheiro e disse que ela não devia fazer barulho enquanto ele estivesse comendo e bebendo, ou a mataria. Ela o ouviu entrando na cozinha e abrindo a geladeira. Depois disso, a casa ficou em silêncio. Ambos sabiam que ele havia partido. Depois de se libertar, o dono da casa correu pela vizinhança em busca de ajuda. Quando os detetives examinaram a cena do crime, encontraram pegadas de tênis debaixo de uma árvore ao lado da janela da sala de estar. Latas de cerveja vazias também foram encontradas na porta dos fundos e um pedaço de chiclete foi achado em um cesto de roupas na lavanderia. Havia ainda uma faca atrás do sofá. Uma das hipóteses era de que o estuprador planejava atacar outra casa, mas possivelmente a vítima escolhida não estava no local. Acreditava-se que havia sido um ataque oportunista, pois a mulher era apenas uma visitante e normalmente não estaria lá. Os detetives encontraram no quarto um isqueiro da marca Zippo, que não pertencia a nenhuma das vítimas. Embora os isqueiros dessa marca estivessem disponíveis ao público, eles eram muito comuns entre os militares, especialmente na época da Guerra do Vietnã. O isqueiro da marca Zippo indicava novamente uma possível ligação com o exército. Desde o dia em que a polícia descobriu que poderia coletar impressões digitais diretamente através da pele,
o estuprador da área leste nunca mais retirou as luvas. O detetive Shelby ordenou que todos os policiais de patrulha não discutissem sobre as impressões digitais pelo rádio da polícia, mas descobriu que alguns ignoraram as ordens e as conversas continuavam. Consideraram, então, que o suspeito poderia ter acesso a um rádio da polícia ou informantes dentro da corporação. Naquele dia, o jornal Sacramento Bee noticiou esse último ataque e também o 18, que havia ocorrido apenas 2 dias antes. Era evidente que o estuprador lia os jornais. Desde que o Sacramento Bee noticiou que o estuprador só atacava mulheres que estavam em casa sozinhas ou com crianças, ele passou a ter como alvo, especificamente, casas onde homens estivessem presentes. Caso 20, 14 de maio de 1977, domingo, 3h45 da manhã, ruas Greenback e Birdcage, Citrus Heights, Califórnia. Passaram-se apenas 9 dias até que ele atacasse novamente. Nas 2 semanas que antecederam este ataque, surgiu uma quantidade sem precedentes de relatos de um homem suspeito sendo visto na rua Merlindale, em Citrus Heights, que se encaixava nas descrições do estuprador da área leste. Uma jovem e seu irmão viram um homem escondido nos arbustos. O homem saiu correndo, pulando cercas quando percebeu que tinha sido visto. À 00h45 do dia 13 de maio, um casal ouviu alguém no telhado e imediatamente ligou para a polícia. Assim que o casal desligou, o vizinho ligou para eles para dizer que tinha alguém andando no telhado. A polícia chegou em 5 minutos, mas o suspeito já havia desaparecido. 1 hora após a saída da polícia, alguém tentou forçar a abertura da porta do vizinho, mas não teve sucesso. A polícia não foi chamada dessa vez. Outra vizinha ouviu barulhos vindo da garagem, mas estava com medo e não conseguiu ir ver o que era. Novamente, a polícia não foi chamada. Às 6h30 da manhã, o suspeito ainda estava por perto. Uma mulher viu um homem em atitude suspeita na mesma rua. Ela estava ciente que havia um tal estuprador da área leste e chamou imediatamente a polícia. Quando chegaram, ele já havia partido. Naquela noite, por volta das 6h30, uma mulher viu um carro preto estacionado de forma suspeita, com apenas um motorista dentro. Ela achou que poderia ser um carro da polícia descaracterizado e presumiu que estivesse ocorrendo uma emboscada. Mas não estava. Um jovem casal tinha acabado de comprar uma casa em Merlindale Drive, Citrus Heights,